Olá, companheiras e companheiros que nos acompanham a partir desse momento, através da nossa querida TVPT e dos outros meios sociais, redes sociais, que estão acompanhando essa nossa live. Nós temos uma alegria muito grande em cumprimentar vocês, particularmente vocês que são candidatos e candidatas a vereador, a prefeito, por esse país afora. Eu queria particularmente cumprimentar a generosidade, a disposição de vocês em se oferecerem para esta missão, que particularmente nesse ano é fundamental. Eleição municipal nesse ano, vocês viram que acaba de ser adiada para novembro, viemos em mais um mês de campanha. Elas têm uma característica muito particular. Elas não são apenas a busca do voto para nos elegermos prefeitos e vereadores. Elas são também a grande possibilidade de nos engajarmos num grande movimento, muito capilarizado, muito lá na ponta, através, sobretudo, da presença de vocês, candidatos a vereadores, para fazer um processo de conscientização, de mobilização do nosso povo, para que a gente consiga mudar esse país, para que a gente consiga, o quanto antes, afastar essa praga chamada Bolsonaro e, com isso, a gente conseguir convocar novas eleições. Ou sei lá, qualquer processo que afaste essa praga que está, no seu modo de agir, genocida, acabando com a vida, com a saúde, do povo brasileiro. Esta jornada de formação, vocês sabem, é uma iniciativa conjunta das secretarias de organização, sobretudo da SNAI, a Secretaria Nacional de Assuntos Institucionais, e o Conselho da SNAI, mais a Secretaria de Finanças, mais a Secretaria de formação política e também com a participação da escola de formação, da qual eu sou um dos diretores. E o tema de hoje é um tema muito importante para a democracia. É um tema que marca profundamente aquilo que a gente chama de modo petista de governar, o jeito como nós governamos municípios, estados e o próprio governo federal nesse país. É a marca fundamental da radicalização da democracia. Não se pode pensar num governo petista que não esteja imbuído desta convicção da importância da democracia participativa e, sobretudo, que não pratique a democracia participativa. E para falar para nós hoje sobre esse tema, nessa jornada, nós temos hoje a honrosa presença de duas companheiras e um companheiro que já na prática demonstram como é possível, ou já demonstraram como é possível governar de modo participativo e democrático. Nós temos conosco a Nilza de Oliveira, que foi secretária de participação do governo da administração popular de São Bernardo do Campo, mas antes integrou também, e com muita saudade eu digo isso da Nilza, o setor de participação popular na prefeitura de Santo André, nos tempos do nosso saudoso querido Celso Daniel. Temos também aqui a nossa querida prefeita de Pintadas, na Bahia, veja que nome bonito de cidade, Pintadas, a Neuza Cadore, que é prefeita de Pintadas, e também o Odon Júnior, um jovem nosso companheiro prefeito, que também já tem demonstrado no Rio Grande do Norte como se faz participação popular. Então, sem mais demoras, eu quero passar a palavra agora para a nossa querida Neuza e dizer para ela que você falasse um pouco, Nilza, sobre as inovações que vocês conseguiram fazer no orçamento participativo, seja em Santo André, mas sobretudo em São Bernardo, onde você foi secretária. E que novas inovações você acha que é preciso fazer no modelo tradicional do orçamento participativo, que, como qualquer política, tem que evoluir sempre. Muito obrigado pela tua presença, Nilza, está com a palavra. Bom dia, Gil. Bom dia, Neuza. Bom dia, Odon. Bom dia, quem nos assiste. Eu quero agradecer aí, em especial a Miriam Belchior, que fez o convite. É um prazer participar dessa live e falar de temas que, para a gente, são muito caros, que é a questão da participação, né, da população nos nossos governos. Então, primeiro, em São Bernardo, a minha experiência, como disse o Gil, eu aprendi muito a partir do governo do prefeito Celso Daniel. Foi onde eu aprendi a fazer gestão pública, é onde eu comecei a discussão de participação. E muito daquilo que eu trouxe da minha experiência de vida e na administração a gente pôde realizar.
Eu vou falar especialmente em São Bernardo do Campo, quando Marinho foi eleito, Luiz Marinho, prefeito Luiz Marinho, em 2009. Ele fez uma grande aposta ao criar a Secretaria de Orçamento e Planejamento Participativo, né? No modelo que também tivemos em Santo André, e que tinha sobre sua responsabilidade a coordenação do planejamento estratégico de governo, do planejamento participativo, o planejamento de curto e longo prazo, a produção dos indicadores socioeconômicos, porque ele queria buscar uma visão mais sistêmica e coordenada da gestão e do planejamento da cidade. E o conjunto do governo tinha claro que a participação era marca e método. Desde o programa de governo, isso foi sendo construído na cidade e com a cidade, e virou plano, né? O programa de governo virou o plano de governo da cidade. E em São Bernardo tinha grandes problemas que levou o prefeito a apostar primeiro no plano plurianual participativo, porque ele fez de forma participativa esse instrumento que está assegurado na Constituição desde 88 e que é o instrumento que organiza, né, todo o poder executivo. Então, ele fez uma aposta na elaboração do PPA e, a partir do programa de governo, que foi o norte para o PPA, a gente começou a fazer a discussão, então articulando aí o orçamento participativo e o PPA. Então, esse casamento de articular o planejamento a curto prazo com o planejamento a médio prazo deu um super resultado em São Bernardo. Porque o orçamento participativo ele tem limites, a gente tem que entender isso. Aposta no orçamento participativo como o instrumento de planejamento do governo não dá conta, em especial porque ele não consegue responder sozinho às questões estratégicas, que geralmente demandam tempo, dinheiro e que a gente não consegue isso rapidamente, né, no curto prazo. Em São Bernardo, no contexto de grandes disparidades sociais como nós tínhamos, né, todos os problemas. Na área da saúde, da educação, da infraestrutura, da habitação. Então, foi necessário pensar um ciclo orçamentário, que nós chamamos isso, que foi a articulação do PPA e do orçamento participativo, articulando esses dois instrumentos, o PPA e o OP. Porque as diretrizes estratégicas definidas no PPA articulou as dimensões, né, temporais do planejamento de curto e médio prazo. E aí serviu de base aos diversos planos elaborados na sequência, como o Plano Local de Habitação de Interesse Social, o PLIS, porque é o seguinte, a gente fez um diagnóstico, levantou o número de déficit habitacional da cidade, bem como todos os outros problemas relacionados à questão habitacional, e a gente viu que precisaríamos de cinco PPAs para poder diminuir o problema do déficit habitacional na cidade. E foi a partir da construção do PPA e foi a partir e passou assim em São Bernardo a gente discutir quantos PPAs a gente precisaria para resolver o problema de drenagem, os problemas de habitação, os problemas da saúde, os problemas gerais da cidade. E o orçamento participativo casou muito bem com essa discussão, porque o Plano Local de Habitação de Interesse Social foi aprovado pelo orçamento participativo, por quê? Todas as demandas de habitação que foram aprovadas no OP, ele começou a ser priorizado. Então, teve uma priorização que foi para o Plano Local de Habitação de Interesse Social. A gente também fez a revisão do plano diretor, o cadastro do déficit da educação, o Plano Municipal de Saneamento Ambiental, o Plano de Mobilidade Urbana. Então, tudo isso contribuiu para que a gente conseguisse fazer essa articulação entre o médio e o curto prazo. E também, o primeiro diagnóstico que nós fizemos para elaborar o PPA, ele norteou toda a discussão na Conferência de Saúde em São Bernardo do Campo. E aí também conseguimos articular, possibilitou a articulação dos agentes públicos e privados, nas escalas local, estadual e federal, porque ele demonstrava qual era o déficit que nós tínhamos, qual eram os recursos que o município possuía para fazer o investimento na área. E o que a gente precisava buscar? Então, isso facilitou muito para a gente fazer essa parceria com o governo federal, que foi extremamente importante no governo Lula e Dilma, para que a gente pudesse realizar o que foi realizado em São Bernardo. E também ele articulou aos setores de habitação, saúde, educação, mobilidade, meio ambiente.
Então, a gente conseguiu fazer uma política mais integrada no governo a partir dessa articulação do orçamento participativo com o PPA. E, obviamente, que esse processo ele contribuiu para a população entender como se organiza o orçamento da cidade e também e ganhou mais legitimidade, porque as demandas incorporadas à peça orçamentária a partir do orçamento participativo, ele ganhou um viés de cidades, não apenas de impacto regional. Então, várias demandas, e eram demandas estruturantes, que foram aprovadas no orçamento participativo, teve como norte o PPA. Então, foi possível essa articulação. E a gente trabalhou muito, assim, uma das discussões que eu acho que o orçamento participativo precisa, como falei, inovar, é isso. Primeiro que a gente fez essa articulação no curto e médio prazo, porque só o AP não dá conta de resolver os problemas das cidades. Ele contribui muito para o empoderamento e fortalecimento da democracia, não tenha dúvida. Ele também traz a eficiência e a responsabilidade do governo na relação com a população, porque a gente compartilha poder. A partir do PPA e do orçamento participativo, você tem um compartilhamento de poder. Então, é uma das coisas que a gente precisa ter claro. O prefeito também tem que estar aberto para fazer isso, compartilhar poder com a população. E também a gente precisa radicalizar essa discussão tanto no PPA quanto no OPEU e todos os canais que a gente coloca dentro da gestão pública, certo? Não basta só criar espaços de deliberação. A gente precisa começar a fazer a construção da política de forma compartilhada. A gente precisa ter um envolvimento nessa relação com a população de construção mesmo da política. Aqui em São Bernardo nós vivemos mu muito isso, a questão da habitação, a construção do projeto habitacional. Primeiro vai para o OP, eles aprovam o projeto, depois eles acompanham o desenvolvimento do projeto, seja básico ou executivo. Depois eles tinham todo um acompanhamento a partir do Conselho Municipal do Orçamento, de acompanhar os passos que o processo de execução da obra daria, seja através da licitação, seja nos empréstimos que a gente estava fazendo, nos financiamentos que a gente buscava. Então, eles tiveram toda uma participação do processo, não só na eleição da demanda, mas também na construção do projeto, na execução, né, no acompanhamento da licitação e na implantação do projeto. E nós tivemos muitas interferências nos projetos habitacionais em São Bernardo, bem como nas praças, no processo de drenagem, no processo do planejamento ambiental, na educação, na saúde. Por exemplo, as unidades básicas aqui em São Bernardo, todas elas foram reformadas a partir desses planejamentos. E tinha uma demanda da população que inicialmente não estava colocada nessas unidades, que era uma sala da comunidade dentro da unidade básica. E para que eles pudessem fazer reuniões sem a participação do governo, para que eles pudessem pensar a política educacional ou mesmo todas as políticas do entorno da região onde estão colocadas as unidades básicas. Então, eu acho extremamente importante a gente colocar esses instrumentos, mas radicalizar, não ser, assim, não governar para, é governar com a população. Então, isso eu acho que é uma das inovações. Outra coisa que eu acho importante, e que a gente, no fazer, a gente vai vendo, por exemplo, tem muitos estudos sobre o orçamento participativo, sobre o empoderamento da população, a mudança e essa discussão de deixar o governo mais democrático. Mas tem alguma outra coisa que a gente precisa fazer, que é um instrumento de avaliar efetivamente as políticas que nós estamos implantando, se de fato elas estão associadas à melhoria e o bem-estar da população. Isso é algo que a gente precisa avançar, porque a avaliação é uma coisa difícil. Mesmo os estudos sobre orçamento, a gente não vê muitos instrumentos de avaliação sobre o que essas políticas têm de fato alterado na vida das pessoas. Então, eu acho muito importante que a gente faça isso, que as pessoas contribuam na construção da política, que a gente radicalize mesmo essa participação e que seja um espaço de contestação mesmo da população em relação àquilo que o governo está propondo e que a gente possa ter uma avaliação conjunta
se aquilo altera ou não o bem-estar social da população. Muito obrigado, Nisa, por essa excelente intervenção, mostrando como é possível ir progressivamente radicalizando, aprofundando a prática que o PT pratica de orçamento participativo desde as nossas primeiras gestões, lá atrás, em 82. Eu queria passar agora a palavra para a nossa deputada estadual. Na verdade, me perdoe mesmo, eu não te apresentei corretamente. A Nisa foi prefeita de Pintadas e, graças justamente a esse trabalho dela, foi eleita depois deputada estadual, nos honra hoje com o mandato na Bahia. Eu queria te perguntar, então, Nisa, que você pudesse nos contar um pouco quais foram as principais práticas de governo participativo que vocês desenvolveram lá em Pintadas. Eu soube que vocês, inclusive, ganharam um prêmio pelo projeto chamado Rede Pintadas. Conta para a gente um pouco como é que foi a tua experiência como prefeita e o teu governo e o governo de vocês lá em Pintadas. Neuza, liga o teu som, por favor. Bom, Pronto. ok. Eu quero te cumprimentar, Gilberto, e saudar como nosso eterno ministro dos movimentos sociais. Acho que Obrigado. você teve um momento muito rico para nós, para as nossas lutas. Agradecer, cumprimentar a TVPT, agradecer por essa oportunidade, que eu acho que é um grande acerto, né, a gente fazer, ter esse espaço de compartilhamento. Quero saudar a Nilza Oliveira, o Odon, nosso jovem prefeito aqui também do Rio Grande do Norte. Dizer que você nos convidou num dia muito importante para a Bahia, Gilberto. 2 de julho é a data da independência da Bahia, né? Está se aproximando do bicentenário. Foi aqui que a gente lutou para que as últimas tropas portuguesas abandonassem o solo brasileiro. E uma luta que teve também uma presença marcante de três grandes mulheres, a Maria Filipa, a Maria Quitéria e a Ana Angélica. Eu sei que tem um bocado de baiano aí seguindo a gente, e hoje era dia da gente estar nas ruas de Salvador e a pandemia nos impede, mas é uma data muito rica e muito forte. Eu queria dizer, Gilberto, que a gente não teria ganhado a eleição, não fosse uma grande mobilização social. Pintadas é um município de 10 mil habitantes, encravado no semiárido, com um dos menores índices pluviométricos de toda a região, portanto, um município com muitos desafios. E na década de. Fechou teu microfone de novo. Neuza, aí, Década de 90, voltou. nós tínhamos aquela efervescência das comunidades de base. E esse trabalho da igreja contribuiu muito para a mobilização, para a organização social. E aqui em Pintadas, a gente tem um movimento muito forte de várias organizações que foram sendo capazes de transformar cada desafio num movimento concreto. E, assim, uma comunidade com muito pouca instrução, abandonada, mas com uma grande capacidade de fazer leitura da sua realidade social. Então, foi nesse processo que a decisão de disputar a eleição foi uma decisão coletiva. E a vitória também foi possível porque não ganhamos a eleição porque acertamos numa aliança forte que nos desse, né, a condição de ficar bem posicionados politicamente. Mas foi um processo super interessante, muito gratificante. Vou falar rapidamente desse processo. A gente entendeu que era importante ter o orçamento municipal para a gente poder dar conta das pautas, daquilo que a gente elaborava no movimento. Então, uma das primeiras ações nossas, já em março do ano da eleição, foi reunir nossas lideranças de SEBs, de movimento social, e fazer um planejamento de como fazer uma campanha nesse ambiente, com muitas sugestões, bem pé no chão, e isso fez também que a gente tivesse uma grande aliança popular para a gente enfrentar a nossa eleição. Dessa reunião, nós tiramos encaminhamento de fazer visita em cada comunidade, e nós percebemos que muitas das nossas lutas concretas, materializadas em
construção de cisterna, em projetos de desenvolvimento econômico, elas não estavam ainda muito apropriadas por parte da comunidade. Esse processo ele foi muito importante, inclusive para dar sustentação para o nosso governo. Então, nessa conversa com as comunidades, a gente percebeu que conseguimos fazer com que a comunidade percebesse que a prefeitura estava na direção oposta. Ganhamos a eleição, uma mulher ganhar uma eleição aqui no sertão nordestino não é muito fácil, mas ganhamos a eleição sustentados pelo movimento, pelo engajamento da liderança e pelo convencimento que foi tomando conta da comunidade nesse processo. O microfone de novo, por favor. Isso. Estou tendo um probleminha de interrupção, né, gente? Desculpe. Então, logo que ganhamos a eleição, nós começamos a ir em cada uma das 30 comunidades rurais. Nós tínhamos 75% da população na zona rural. E fomos validar qual era a primeira ação da gestão pública para atender aquela comunidade. E, por incrível que pareça, foi nesse processo, nos primeiros 6 meses de governo, que a gente teve o apontamento de que a água no município extremamente seco era a nossa primeira prioridade. Então, inverteu tudo. Começamos a cuidar do campo. Não tinha projetos para isso. Começamos a fazer parcerias internacionais, parcerias nacionais, e a gente foi implementando esse projeto. Com 100 dias de governo, Gilberto, nós fizemos um grande ato e foi muito simbólico. Nós conseguimos mostrar para a população, a prefeitura... O som, Neuza. Repete que é muito importante esse pedaço aí. Com 6 dias de governo... Nós fizemos uma grandiosa apresentação do que foi os 3 primeiros meses, com cartazes, explicamos para a população o que entrava na prefeitura, como é que a gente executava o orçamento, e foi um momento de empoderamento popular, e era um processo de educação também, porque o dinheiro era curto. Imagine um município como o nosso, ICMS praticamente zero, não tinha sala de aula, as coisas mínimas. Então, foi uma coisa bem interessante. Valorizamos muito os conselhos e também as conferências. Eu quero falar aqui da experiência da conferência de saúde. A gente fazia 10 pré-conferências para poder discutir realmente com a população como é que era feita a saúde, com a participação dos profissionais de saúde. E aí a gente chegou na rede pintada. Então, eu sei que o tempo é curto, mas nós mantivemos permanentemente esse movimento de visita nas comunidades, de prestação de contas de nossas demandas, prestação de contas ouvindo e também prestando conta do que era possível. E nós tínhamos, já naquele tempo, que foi 97, 98, nós já tínhamos mais de 12 organizações sociais importantes, que tinham uma vida muito ativa, que captavam recursos, que participavam da construção do desenvolvimento local. Então, a Rede Pintadas foi uma decisão de juntar, acolher toda essa contribuição do movimento e instituir uma dinâmica de relação permanente da gestão municipal com os diversos movimentos. A gente tinha movimento de mulheres, a gente tinha associações que cuidavam do desenvolvimento, a gente tinha cooperativa de crédito, cooperativa de produção, movimento de juventude, que lidava muito com a cultura, a Igreja Católica tinha projetos sociais. Então, a rede ficou um fórum que compartilhava, de fato, fazia um compartilhamento da gestão municipal. A ponto do orçamento colocado para nós ultrapassar os recursos que a prefeitura captava, porque as organizações também conseguiam captar recursos. Nós chegamos a ter parceria com 5 países, com a Itália, com a Áustria, com a Alemanha, com a Bélgica e com a França. E eles também faziam parte dessa rede, que era a rede externa. Tínhamos parceria com a Universidade Federal da Bahia, com vários departamentos,
que contribuíam, porque era um município pobre, com poucos técnicos, mas foi muito interessante, porque, inclusive, quando elegemos a questão da água como prioridade, que aí, para explicar para quem está nos vendo, era a construção de cisterna, a gente teve o envolvimento desse conjunto da rede para captar recursos e conseguimos a nossa gestão universalizar. Fomos o primeiro município do Nordeste que conseguiu colocar uma cisterna em cada casa. Lula nos ajudou a fechar. O último lote foi do governo federal, mas foi... quero dizer que assim, era um espaço muito rico, porque nós não tínhamos só o secretariado, nós não tínhamos só as comunidades, mas a gente tinha a nata do movimento social muito antenada com os desafios e realmente conseguimos um prêmio da Fundação Getúlio Vargas no programa de gestão pública e cidadania. Um prêmio conquistado a muitas mãos, mas assim, vou concluir dizendo que nós fomos norteados por esse ambiente. Todos os meses tirávamos um dia para sentar com o movimento social e com nossos secretários e debater o desenvolvimento local. Isso foi importantíssimo para manter a participação e dar o melhor de nós para escolher as prioridades realmente mais significativas. Delícia ouvir a tua narrativa, Nilza. Que privilégio para nós e vocês que são candidatos. Mirem-se nesses exemplos dessa mulher extraordinária que é a Nilza e dessa concepção de governo. E vamos compreender que nós só chegamos à presidência da República exatamente porque houve muitas lutas semelhantes ali pintadas por esse país afora, onde a energia e a força dos movimentos sociais foi trazida para dentro da instituição e provocou uma nova cultura política, um novo modo de governar que o nosso partido teve o privilégio de dirigir. Parabéns, Deusa, a gente fica muito orgulhoso. E vocês, candidatos, por favor, vão somando na sua cabecinha aí, guardando, porque nós esperamos que, de fato, a nova safra de prefeituras e a nova safra também de câmaras de vereadores nossas venha com toda essa intensidade desse conteúdo, dessa experiência nossa e renove o padrão da maneira de governar os municípios desse país. Agora, depois dessas duas belíssimas falas, eu tenho a alegria de passar a palavra para o jovem Odon Júnior, que é prefeito da cidade de Currais Novos, no querido Rio Grande do Norte. Nós temos aqui, portanto, duas pessoas, uma que já foi prefeita e um que é atual prefeito de um pequeno município brasileiro. E é muito importante a gente ouvi-los, porque dos 5.400 e tantos municípios brasileiros, 4.900 são municípios pequenos, portanto, com população até 50 mil habitantes. É uma realidade a mais ampla, eu diria, de gestão nesse país e, portanto, a importância de ouvir-se. Com a tua palavra, Dom, por favor, sinta-se à vontade. Muito bem-vindo e muito obrigado pela sua presença. Odon, liga o teu microfone, por favor. Liga o teu... Ótimo. Agora. Cumprimentar aqui o nosso ministro, Gilberto Carvalho, né, que cumpriu um papel, né, de diálogo dos movimentos sociais, né, e dos diversos setores, dos servidores públicos, né, dos trabalhadores a nível de presidência da República, né, com o nosso presidente Lula. Muito feliz em estar aqui compartilhando com vocês esse momento. Cumprimentar também a Nilza, né, deputada estadual, com toda essa experiência, né, de participação popular, né, lá na cidade de Pintadas, na Bahia, essa experiência popular, né, que com certeza expandiu, né, os seus muros, e ela está hoje, né, como deputada estadual na Bahia. Também cumprimentar a Nilza, né, essa referência, né, de participação popular, orçamento participativo, com essa experiência em São Bernardo do Campo, né, uma cidade referência para o PT nacionalmente. E eu venho aqui compartilhar com vocês, né, de uma forma bem humilde também, nossa experiência aqui no semiárido, né, no Seridó do Rio Grande do Norte, a nossa região mais conhecida, cidade de 46 mil habitantes, Currais Novos, uma cidade polo, né, acho que a nona cidade em população aqui do Rio Grande do Norte,
e eu tenho uma trajetória política muito ligada à nossa governadora hoje, Fátima Bezerra. Eu a conheci ainda no movimento social, né, movimento estudantil, e daí, né, dessa experiência do movimento estudantil, consegui me eleger vereador aqui na cidade de Currais Novos, na época com 1.280 votos, né, fui, eu acho, que o terceiro mais votado, com 23 anos de idade, e tivemos uma experiência, né, que eu começo até por essa experiência de vereador, porque foi ela que me colocou a ser o prefeito da cidade, né, com participação popular. Nós realizamos, Gilberto, 150 reuniões na comunidade, que a gente chamava de caravana do mandato popular. Era duas por mês, em praticamente 8 anos de mandato de vereador, escutando diretamente o povo, prestando contas. Na época, eu era porta-voz, eu acho, até eu posso até dizer isso, assim, porta-voz do governo Lula aqui na cidade, né? Era o único vereador, fui o primeiro vereador da história. Então, digamos assim, que as políticas públicas que chegaram aqui, a gente fazia essa articulação, na época com Fátima, né, deputada federal, que era realmente um representante forte aqui no estado do Rio Grande do Norte. E a minha cidade, eu considero que ela mudou completamente o seu rumo, fruto, né, do governo Lula e Dilma. Digo isso porque nós ganhamos o Instituto Federal, né, um dos primeiros ainda na primeira expansão aqui. Conseguimos também um curso de medicina já no governo Dilma, né, fruto também da luta de Fátima. Então, imagina só, hoje não falta médico na minha cidade, porque nós lutamos lá atrás e temos um curso de medicina, né, concluído, né, que atende toda a região, Currais Novos, Caicó, é multicamp, né? Então, nós temos residentes aqui no hospital regional aqui da nossa cidade. E a nossa universidade hoje está sendo discutida, inclusive hoje, digamos assim, a descentralização, que era tipo um camp da UFRN, está virando uma faculdade, digamos assim, graças à expansão também dos cursos no governo Lula, de mais investimentos, né, residência, biblioteca. Então, imagina só, eu fui vereador nesse ambiente aqui da nossa cidade e consegui, né, digamos assim, incorporar, digamos assim, simbolicamente, essas mudanças que houveram aqui na minha cidade, que me colocaram no patamar de disputar a prefeitura municipal. Então, imagina só a rica experiência de você realizar 150 reuniões nas comunidades rurais e nos bairros da cidade. Eu construí meu plano de governo só com o mandato de vereador, só escutando essas demandas, né, dos diversos segmentos. E fruto dessa mobilização social, da cultura, da educação, do movimento de mulheres, das associações rurais, nós tínhamos um fórum de associações rurais que desembocou, a nossa primeira secretária de Agricultura, ela era uma representante de uma associação rural, né? Então, no meio dessa mobilização, digamos assim, na contramão do antipetismo, da antipolítica, nós conseguimos, no meio de duas oligarquias políticas aqui tradicionais da direita, vencer as eleições, né, pelo PT aqui, num sentimento de esperança muito forte, né, da população, de perspectiva de mudança. E foi com essa experiência que eu toco agora no projeto, que foi referência aqui do nosso município, chamado Calçada Cidadã. O nome já simboliza. O povo do interior, quando está no fim da tarde, bota aquela calçada, né, bota o seu tamborete, né, bota aquele seu banco e fica conversando com o vizinho e vendo o povo passar na rua, né? Então, nós criamos esse projeto Calçada Cidadã, realizamos 30 reuniões já nesses 4 anos nas comunidades rurais e bairros da nossa cidade, escutando diretamente o povo, as reivindicações, e prestando contas e dizendo: ó, isso aqui é possível botar numa programação das nossas secretarias, isso aqui não é possível, leva mais tempo, temos que articular mais. Só para vocês terem ideia aqui do simbolismo disso, eu cheguei numa comunidade rural logo no começo do mandato, e sabe qual era o principal pedido do povo lá? Colocar um posto com iluminação dentro do cemitério, porque as pessoas se enterravam sem ter luz. Eu digo a você que essa ação que a gente botou, ela surtiu mais efeito do que pavimentar uma rua, do que realizar uma ação mais concreta, que era o anseio direto das pessoas, né? E dou outro exemplo aqui para vocês. Tinha um bairro aqui que foi, inclusive, construído praticamente no governo Lula, Casas Populares, né, do programa, né, de habitação popular. Esse bairro, ele não tinha nem estrutura pública. E cheguei lá, tinha um riacho grande, um rio grande, que passava do lado do bairro. Quando era período chuvoso, as crianças não iam para a escola porque não conseguiam atravessar esse espaço lá. O carro não chegava, o transporte não chegava. A gente fez uma passagem molhada, construiu uma passagem molhada, fruto, né, dessa,
dessa reivindicação popular, né, das direções de orçamento participativo, né, das indicações, coisas muito simples, mas que estão, digamos assim, no conteúdo da vida das pessoas, né? Um bairro que a gente chegou lá, o pessoal reclamava, né, da questão dos carros, né, com muita velocidade. A gente conseguiu lá implantar 10 redutores de velocidade nesse bairro lá, né, fruto também dessa participação, né, dessas reivindicações. E partilho com vocês a experiência com as associações rurais. Aqui nós temos 40 comunidades rurais e temos umas 12 que elas são maiores, né? Imagina só que eu fui realizar uma reunião dessa do Calçada Cidadã e depois a gente às vezes levava uma atividade cultural, um teatro de mamulengo, né, um poeta se apresentando, algo desse tipo. Veio um senhor a cavalo, rodou 20 quilômetros para chegar na reunião lá. Disse, nunca tinha visto um prefeito chegar numa comunidade rural para escutar as pessoas, só para vocês entenderem o nível dessa participação, né, o simbolismo disso tudo aí. Então, nós tivemos essa experiência, né, do Calçada Cidadã, também tivemos duas experiências, assim, meio que piloto, não é como a Nilza, que já é uma experiência muito mais ampla, né, muito mais estratégica, mas de orçamento participativo aqui também, né, por 2 anos, tentando eleger prioridades, né, de algumas comunidades, né, e colocar isso no orçamento. E também, no início do mandato, nós realizamos 40 reuniões nas comunidades rurais. Nós fomos nessas 40 comunidades escutar o povo para construir o plano, né, de gestão para a zona rural. Implantamos um projeto de corte de terra gratuito, né, para o pequeno agricultor. Atendemos 600 pequenos agricultores em todos os 3 anos, em todos os 4 anos dessa gestão. Implantamos um projeto de silagem, que é o quê? Imagina só um pequeno produtor que ele tem 10 vaquinhas que ele não consegue fazer o silo, porque ele não tem um trator e ele não tem a ensiladeira. O município forneceu isso. Nós atingimos 100 produtores, pequenos produtores de leite, o ano passado. Um cara deu um depoimento que foi o seguinte: se eu fosse pagar por isso, eu pagaria R$11.000 por esse maquinário. Com o dinheiro que eu economizei, eu vou comprar uma ordenha mecânica, né, para diminuir o meu trabalho aqui de retirada do leite. Então, são experiências como essa que a gente construiu diretamente com essa participação popular. E eu queria partilhar com vocês aqui inicialmente, né, para servir de referência para o nosso Partido dos Trabalhadores nacionalmente. Que maravilha, Dom. Parabéns. Parabéns pelo teu trabalho, trabalho da tua equipe. Eu quero convidar os nossos candidatos, sobretudo a prefeito, mas também vereadores, a prestarem muita atenção nessas esperistas. Vamos lembrar que as políticas públicas no plano federal se acabaram. Não tem mais PAC, não tem mais Minha Casa Minha Vida, não tem mais para todos, não tem mais os investimentos todos do governo federal, de maneira hiper-republicana, diga-se de passagem, fazia nas prefeituras. Vai ser um tempo muito difícil, onde o fazer política, o tirar leite de pedra, e onde a participação popular passa a ter um papel fundamental para o êxito das administrações, para a gente sobreviver às administrações num tempo que não será fácil. Portanto, eu queria agradecer muito essa primeira rodada, dessa belíssima experiência de vocês. Eu queria devolver agora para a Nilza. Nilza, você já falou bastante da questão da evolução do orçamento participativo, mas eu queria, justamente nessa próxima quadra que se avizinha, quais são as formas de participação novas que você imagina que a gente poderia construir e fazer avançar esse processo de democratização dos nossos governos, que é um processo naturalmente sem fim, sem limites. O teu microfone, Nilza, por favor. Então, é muito bom ouvir essas experiências, né, do prefeito Odon, da Nilza. De fato, nós temos a gente vem numa crise política, né, desde 2013, acentuada em 2016 pela eleição desses vários prefeitos que negam a política, pior ainda mais quando se elege esse desgoverno do Bolsonaro. Então, assim, a tarefa, de fato, para a gente, né, para os próximos prefeitos e prefeitas, não serão fáceis. Como disse o Lula, e foi mal interpretado, essa pandemia desvelou e trouxe à luz a importância do Estado nas nossas vidas, né? Porque ele que regula. De fato, como disse o Gilberto, nós estamos sem política habitacional, sem política de saúde, enfim. Nós tínhamos uma parceria imensa com o governo federal,
para a construção e para a implantação das políticas, em todas as áreas, não dá para dizer uma, em todas. Então, nós temos uma dificuldade. Portanto, isso que o Gilberto traz, de fato, vai ter. Nós vamos ter que ter muita criatividade para que a gente possa criar um grande pacto com a população nas nossas cidades para poder construir, compartilhar aí as coisas boas e também as dificuldades, porque o pós-pandemia não será fácil, já não era fácil sem a pandemia. Com a pandemia, nós estamos com muita dificuldade. Eu vejo aqui mesmo em São Bernardo, que é uma cidade grande, quase mais de 800 mil habitantes, tem um orçamento razoável, mas o desgoverno do PSDB em São Bernardo tem colocado em risco as dificuldades que nós teremos para os próximos, para a eleição do próximo prefeito. E aí o seguinte, a participação, a gente tem lá as discussões que são institucionais, né, os conselhos, os vários conselhos existentes na cidade, que nós temos uma visão diferenciada de como esses conselhos funcionam, eles são de fato para discutir e para produzir as políticas das diversas setores, diferente do que acontece hoje, né, que os conselhos são para os amigos, sem discussão, sem deliberação. Então, a gente precisa, de fato, voltar e retomar essas questões de colocar esses conselhos para funcionar da forma como se deve, mas também nós temos que buscar inovar na construção aí de novas possibilidades, como diz mesmo o modo petista de governar, e que já tem experiências, criar outras possibilidades para radicalizar essa participação. O próprio modo petista de governar traz várias possibilidades que já foi implantada, em especial no Rio Grande, né, Rio Grande do Sul, que é o governo aberto, e que a gente precisa construir outras possibilidades. Aliás, assim, a própria Neuza trouxe, porque nós temos redes vivas dentro das nossas cidades. São organizações, né, porque as pessoas, a participação, ela já é uma participação que já vem da própria relação da cidade. Então, a gente precisa aproveitar esses espaços e construir com elas um pacto para a gente poder governar essa cidade. A gente vai precisar fazer vai ser necessário avançar nas plataformas de dar transparência às informações sobre as atividades do governo. Essas informações precisam ser mais abertas, compreensíveis e de livre acesso. Tem questões que a gente não vai poder dar publicidade, mas a gente precisa pensar o governo de uma forma diferenciada nessa questão da transparência, em especial para a gente combater um tema que para a gente é importante também, a questão da corrupção. Então, quanto maior a transparência, quanto maior o envolvimento da comunidade na construção das políticas, isso vai fazer um diferencial nessa relação que nós temos que estabelecer, porque a negação da política, ela vem desde 2013, se assentou em 2016 com essa eleição desses prefeitos, e piora com o governo Bolsonaro. A gente precisa criar espaço para avaliação das ações do governo. Isso a gente precisa estabelecer para corrigir rotas. E quando a população participa e diz o que não está bom, a gente consegue fazer diferente e atender de fato, porque esse é o nosso papel, atender as necessidades da nossa cidade. E também, em São Bernardo, por exemplo, a gente teve vários instrumentos de participação da população. Eu disse da construção dos projetos, né? E também tinha aqui aplicativos que possibilitavam que as pessoas, né, eram mais de 100 serviços da prefeitura, que elas poderiam interferir através de um aplicativo chamado VCSBC. Então, elas tinham essa possibilidade de, através disso, propor mudanças e também na zeladoria da cidade. Então, a gente precisa buscar essas possibilidades de envolvimento na população. E também a construção da política, eu insisto, ela precisa agora estar colocado de uma forma diferenciada. Por exemplo, a gente tem alterações. Como disse o Gilberto, a gente não tem políticas, não tem nenhuma parceria. Em São Bernardo, pior ainda, porque nós não temos parceria com o governo do Estado também, que é PSDB, é Dória. Então, a gente tem uma dificuldade. Então, nós vamos ter que buscar, junto com a população, construir alternativas para o financiamento da cidade.
Nós vamos ter que fazer esse debate. Existe o IPTU progressivo, que ele está dado desde 2001 do Estatuto da Cidade. A gente procurar discutir quem financia a cidade. A taxa de lixo na cidade, ela é justa? Eu vejo aqui em São Bernardo. Eu pago a mesma coisa que um grande mercado. Então, a gente vai ter que buscar essas alternativas de financiamento da cidade através dessas redes vivas que tem a cidade. São organizações... que estão colocadas na cidade, são movimentos que estão colocados nas cidades, e que a gente não basta só eleger a demanda, nós também temos que buscar como é que vai financiar essa discussão. Então, o governo aberto ele vai ter que ter um papel diferenciado na questão da transparência do governo, na questão da criação dos espaços de participação, além dos que tem, a gente ampliar e envolver a população, certo? E buscar... construir esse pacto. Mesmo que a participação ela está em construção, ela não é, ela é cotidiana e é de longo prazo. Então, a gente vai precisar o tempo todo estar nessa construção da participação. Espero ter ajudado. Que belíssima fala, Nilce, que belíssima fala. E você toca numa questão muito importante, que a gente precisa ter cada vez mais abertura. As redes sociais nos permitem agora novas formas de participação, novas formas de transparência, que você acentuou muito bem. E a outra questão que você toca fundamental é isso, é a criatividade para buscar recursos, novos recursos, e a coragem de enfrentar temas difíceis, como a questão, por exemplo, de quem sustenta, quem financia é o município, e uma reforma tributária municipal, que é através dessa questão, por exemplo, de IPTU, de ISS, enfim, das várias formas que o município dispõe para fazer com que haja um pouco mais de justiça na distribuição da carga tributária e do financiamento das ações públicas. Muito obrigado mesmo, Neuza. Eu quero só, antes de passar para a Neuza, lembrar a todos vocês que esta live faz parte da jornada de formação dos nossos candidatos nessa importantíssima eleição de 2020. Ela é coordenada por 4 secretarias do nosso partido, mais a Escola de Formação. Eu queria particularmente destacar o papel que, na composição dessas lives, o grupo chamado de Conselho da SNAI, representado por mulheres valorosas como a Miriam Belchiora e Delis Salvati, a Maria Alice e a Inês Magalhães, que estão trabalhando voluntariamente, de passagem, com muita força, para contribuir e compor essas lives, e que também o curso nosso, essa jornada, é composta das lives e das chamadas oficinas que nós estamos fazendo em cada estado. E o coordenador desse processo todo é o Gabriel, que é assessor da Secretaria Nacional de Formação Política, com apoio da Jupira, com apoio de vários companheiros da escola e das secretarias. Então, é um trabalho conjunto, que tem dado um resultado que está nos deixando muito felizes, que nós temos consciência da importância fundamental de preparar os nossos candidatos para que, insisto, não sejam meros buscadores de votos, e sim formadores também da consciência, da organização do nosso povo. Mas, Neuza, na tua experiência, você deve ter vivido muito essa questão da participação e da governabilidade. Nós sabemos que muitos municípios brasileiros, quando a gente começa a fazer orçamento participativo, dá uma ciumeira desgraçada nos vereadores, que começam a achar que estão perdendo o seu papel, que estão sendo alijados da ação política pelo orçamento. Tem muita inveja, tem muita disputa. Então, eu queria saber como é que você trabalhou com isso e dizer para os nossos candidatos como é que a gente pode manusear essa questão entre a participação, a democracia participativa e a representativa formada pelo Legislativo Municipal. Por favor. Bom, eu quero saudar as falas de quem está compartilhando com a gente aí, do Odon. Coisa linda, né? Essa preocupação, essa sensibilidade de fazer se dedicar a construir essa conexão contínua com a população, Odon. Parabéns. A gente sabe que principalmente o povo nordestino, né, sempre tão esquecido, é fundamental. E Nilza tem essa larga experiência, que é estudiosa, que está nesse esforço de atualizar desafios, Nilza, acho que é isso mesmo. Então, quem está nos ouvindo,
Eu também quero cumprimentar quem está aí disposto a disputar a eleição em 2020. É muito bacana a gente ver as pessoas que, mesmo entendendo a dificuldade, compreendem que a gente precisa apostar na política nesse tempo em que a política foi tão desqualificada, jogada no lixo. Como disse Lula recentemente, é na política, só na política, que a gente pode realizar nossos sonhos, nossos projetos coletivos. Então, assim, pessoal, falando de relação, de governabilidade, a gente lembra logo da Câmara de Vereadores. Dificilmente a gente consegue construir maioria quando tem uma eleição. E muita gente constrói maioria com métodos não recomendados, não é? Então, é preciso ter uma atenção especial a essa relação e ser muito cuidadoso para garantir o controle social. Tem uma prática corriqueira que o vereador acha que ele tem que possibilitar o acesso à saúde, o acesso ao emprego, o acesso aqui no Nordeste ao fornecimento d'água no carro-pipa. Então, a gente, de fato, vai encontrar no dia a dia um permanente desafio de construir a governabilidade. E aí eu volto para o mesmo ponto. Quem garante governabilidade é a participação social, né? Nas suas diversas, diferentes formas, como já comentamos aqui. E, no meu caso, nós tivemos um enfrentamento muito grande no segundo ano de governo, porque, no primeiro ano, ao fazermos o orçamento, a gente acabou fazendo previsões insuficientes, porque a gente pegou a prefeitura, fez o orçamento logo no primeiro ano, mas no ano seguinte nós tínhamos organizado a prestação de serviço bem maior, por exemplo, na educação, a gente incluiu 1.000 alunos que estavam na zona rural e que acabaram sendo assumidos na rede pública. Então, assim, a gente chegou num ponto, depois da eleição de 98, onde o meu município foi um dos três que não votaram no carlismo, a gente começou a sofrer uma terrível perseguição da Câmara de Vereadores, a gente teve um impasse. Quando precisamos pedir suplementação orçamentária, e aí, gente, o termo fake news naquela época não existia, mas a conversa na cidade é que a gente tinha queimado o recurso, que a gente não tinha dinheiro para comprar merenda, que a gente não tinha dinheiro para comprar combustível, que a gente não tinha, realmente, nós não tínhamos mais dotação para consumo. E foi preciso chamar a população, apresentar extrato bancário, novamente apresentar toda a execução do ano, mas, assim, a gente fazia esse enfrentamento. Os vereadores junto com a gente, a população junto com a gente, né? Houve momentos em que nós tivemos que fazer, e fazíamos isso por conta desse histórico que eu coloquei, de uma comunidade mobilizada, que dava resposta, e foi uma coisa muito bonita, porque a Câmara realmente não nos deu a suplementação orçamentária. E nós tivemos uma resposta da comunidade que fez uma coleta de alimentos. Conseguimos juntar 1,5 toneladas de alimentos para garantir a manutenção do hospital. Ganhamos 9 carneiros e foi um tapa na cara de uma Câmara, né, que tentando nos retalhar por conta de um resultado eleitoral, apostou no fechamento de serviços essenciais e a população sustentou essa manutenção de funcionamento, os pais concordaram que nós não teríamos recursos para merenda, acabou que a gente fez um caixa na prefeitura, né? Entrou o ano seguinte, mas eu coloco assim, na verdade é uma tensão sempre, permanente com a oposição no nosso município, então apostar, sempre oferecer condições para que a comunidade conheça, para que a comunidade legitime nossas prioridades, né, desde que a gente também construa coletivamente nossas ações, nossos programas, nossa intervenção política, é fundamental. O conflito existe, o lugar de mais tensão, de maior disputa de interesses é o ambiente da política. Então, é preciso a gente dar atenção para conseguir manter o equilíbrio. E aqui em Pintadas deu certo, porque
vários dos vereadores da oposição, inclusive, não conseguiram se reeleger. Né? Então, foi mais um momento de muito fortalecimento dessa contribuição que a população pode dar a um governo e, no nosso caso, nos salvou, né? Muitas vezes aqui nesse enfrentamento. Muito obrigado, Neuza, mais uma vez, por esse belo depoimento e demonstrando como é possível fazer, portanto, desde que a gente tenha criatividade e tenha apoio popular, esse equilíbrio e superar essa tensão entre a democracia representativa, através dos orçamentos, dos conselhos e tal, dos participativos, dos conselhos, e a Câmara Municipal. Isso é muito importante. Odon, meu querido prefeito tão jovem, eu queria que você, nessa fala final nossa, infelizmente o tempo está passando tão rápido, que você pudesse sugerir, dar sugestões para os prefeitos que vão se eleger agora ou que vão se reeleger, o que eles deveriam fazer nos pequenos municípios, sobretudo, em termos de participação. Você já deu belíssimos exemplos, mas você que agora já está com essa experiência aí, pode falar para os que estão chegando, o que é que você sugere quando eles tomarem posse, quando eles forem governar, que tipo de medida tomar para ampliar essa participação. Por favor. O seu som, Odon. Gilberto, Neuza e Nilza, né? Esse belo depoimento de Neuza aqui, né? Eu fiquei até emocionado aqui escutando essas dificuldades da governabilidade, que é o que a gente, a maioria dos prefeitos, principalmente os progressistas, enfrentam, né, com as câmaras municipais, na maioria dos municípios brasileiros. E Nilza te tocou num assunto importante, que é você avaliar as políticas públicas, ter espaço de avaliação do que você vem conduzindo nos municípios. Mas puxando, Gilberto, aqui para essa experiência popular, né, de participação, eu acredito, como você disse, 4.900 municípios brasileiros têm menos de 50 mil habitantes, né? Então, é muito mais fácil você ter realmente essa construção direta, né, com a população, e acho que esse é o caminho. Eu aprendi, né, os valores que eu aprendi com o Partido dos Trabalhadores desde meus 18 anos, partiu justamente de escutar essas experiências lá do Rio Grande do Sul, de São Bernardo do Campo, né, de vários prefeitos, e tentar adequar isso à nossa realidade aqui, né, que é uma realidade sertaneja, uma realidade do semiárido, com múltiplos outros conflitos e outras situações sociais, mas eu acho que esse contato direto com a população, criar mecanismos de participação, de escuta, principalmente. Eu já tive de participar de reuniões com 10 pessoas, até reuniões com 100 pessoas, com 150 pessoas, né, nessas experiências que nós tivemos aqui na cidade de Currais Novos. Então, essa escuta, ela é fundamental, né, para entender realmente o que passa o nosso povo, o que vive a realidade do nosso povo. Né, a maioria vivendo com menos de um salário mínimo, que você conhece muito bem essa realidade que o nosso presidente Lula enfrentou, né, governando esse país aí. Então, os anseios do povo, é importante você ter essa escuta para que você possa conduzir, a partir dos princípios da administração pública, a partir dos nossos valores, né, socialistas, a gente tentar implantar mudanças aqui na nossa sociedade, que mude essa realidade social, mas que não perca também a cultura, as tradições, a essência, né, do nosso povo. Então, eu partilho esse projeto Calçada Cidadã para quem é prefeito, né, acho que realmente essa escuta direta é fundamental, e para quem é vereador também. O vereador, ele tem um papel fundamental de articulação, né, com a sociedade, de levantar bandeiras, né, que muitas vezes vão se concretizar lá na frente, né, por parte de uma prefeitura, ou por parte do governo do estado, né, ou por parte do governo federal. Essa escuta é fundamental também, né? Então, a gente partilha aqui esses conhecimentos. E eu queria deixar aqui também o meu depoimento de experiência de gestão, né? Eu estou concluindo aqui 3 anos e meio de gestão, Gilberto. Tem o lado negativo e o lado positivo, mas eu estou concluindo sem nenhuma manifestação de servidor público em 3 anos e meio de mandato, né? Um diálogo com vigilantes, com agentes comunitários de saúde, com agentes de endemias, com professores, né, com as demais categorias da saúde, das diversas secretarias municipais. Não sei se amanhã vai acontecer uma manifestação, mas até hoje, graças a Deus, né, o diálogo aconteceu de forma, né, correta, e a gente conseguiu realmente avançar, né, vários pleitos nesse diálogo com as categorias.
né? Mas também a preocupação que Neuza citou aqui da governabilidade na Câmara Municipal, né? É necessário esse diálogo, né, com os setores da Câmara Municipal para construir o mínimo de governabilidade, né, e essa participação popular atrelada, né? A gente vê que é muito difícil uma Câmara Municipal, uma Câmara de Deputados ou a Assembleia ir contra a força popular. A força popular, ela segura, né? Você tem que trabalhar na articulação política, claro, não pode perder de vista esse diálogo, né, com a Câmara, mas também associar isso à participação popular. É fundamental. O povo é quem segura a governabilidade, né? Quando querem lhe derrubar, né, é o povo que está lá para defender. Neuza deu esse depoimento aí. Eu tenho até um depoimento, né, aqui. A gente tinha se comprometido a recuperar um posto de saúde, devido numa zona rural aqui até. E até devido às condições financeiras, né, a burocracia que vocês conhecem muito bem, juntou-se aqui uns servidores, né, ligados a gente que atuam na prefeitura. Os caras fizeram um mutirão em dois finais de semana e reformaram o posto de saúde para fazer valer o que a gente tinha se comprometido à comunidade, né? Então, esse tipo de coisa mexe com a gente positivamente, né, de receber esse reconhecimento, né, por parte dos setores da sociedade. Então, era isso aqui. Eu acho que a participação popular, a escuta do povo, avaliar as políticas públicas, ter capacidade de reconhecer erros. É preciso reconhecer que se pode melhorar em vários setores da sociedade. É essa experiência que a gente tem construído aqui em Currais Novos. E acho, Gilberto, Neuza, Nils e todos que nos acompanham, que vamos dar um grande salto nessas eleições aqui, elegendo mais pessoas comprometidas do PT para a Câmara Municipal, ampliando nossa atuação nos diversos segmentos da sociedade, de ter mulheres feministas na Câmara, de ter voz da educação, da base da educação na Câmara Municipal, de ter voz da juventude na nossa Câmara Municipal. Isso é um trabalho que começou lá atrás, lá quando a gente, né, iniciou, antes da gente iniciar, as experiências dos companheiros que passaram antes da gente, que a gente foi acumulando nesse tempo. E o Partido dos Trabalhadores, eu não tenho dúvida, Gilberto, que com esse trabalho de formação política que está tendo agora, né, nós vamos ampliar as nossas eleições, né, do Partido dos Trabalhadores no Brasil inteiro. Que maravilha, Odon. Fico muito feliz. E olha, cara, quero falar até pessoalmente para você. Eu que já estou batendo nos 70 anos, fico feliz da vida de ver essa renovação, você jovem, com essa cabeça tão boa e com essa prática tão extraordinária. Queridos candidatos e candidatas, nós chegamos já ao final dessa nossa live, já passamos um pouquinho da hora, tivemos esse privilégio incrível, vocês estão tendo um privilégio incrível de poder serem contemplados com essas narrativas, com essas sugestões, com esses conselhos de gente que já está vivendo na prática aquilo que vão viver daqui a pouco. Tivemos o Odon maravilhoso, a Nilza e a Neuza, que se fosse aqui no nosso Goiás, já daria uma bela dupla caipira, né? Nilza e Neuza. E que nos abrilhantaram com com falas extraordinárias. É por isso que é importante, pessoal, o processo de formação. Formação não é formatar ninguém, botar dentro de caixinha, não. É justamente o que aconteceu nessa manhã aqui, nesse final de manhã, que é a troca de experiências, a partilha da vida, a partilha da vida, da luta refletida, como nos ensinou o nosso querido Paulo Freire, que gera novas ações, que, por sua vez, gerarão novas reflexões e novas ações. E assim, nessa dialética natural, tensa, a gente vai construindo o nosso pensamento e o nosso projeto. Eu vou ainda pedir para a Nilza e para a Neuza darem um tchauzinho para o pessoal, um oi final, porque está tão gostoso isso aqui, e acho que vocês merecem, pelo menos, dar mais um tchau para os nossos queridos candidatos que tiveram esse privilégio. Por favor, Nilza, um minutinho aí para você dar uma... Fato, Gilberto, passou super rápido, e esse é um tema que eu amo, de paixão, e de fato que eu acredito que que nós vamos ter uma mudança. Eu acho que nós vamos ter muitos prefeitos e prefeitas eleitos, assim como também o número da bancada de vereadoras nós vamos ampliar. E aí, assim, o PT no governo, ele sabe fazer a diferença. Nós nunca tivemos dúvida disso. Quem, de fato, consegue estabelecer um diálogo e se comunicar e trazer a participação da população para a construção das políticas, sempre foi o PT.
Então, eu fico feliz de ouvir essas experiências. Também fiquei super feliz do Odon, né? Super jovem, ser prefeito, já tá se reelegendo, se reeleger, né? A Neuza, com as experiências que ela trouxe. E, assim, eu fico muito feliz de poder ter participado desse espaço, ainda mais mediada por você, que eu amo de paixão. Opa. Você, Gilberto. Sempre foi uma referência nessa discussão também dos movimentos sociais para nós. Com a sua compreensão e com o respeito que tem com o outro, né? Eu particularmente acho que nós estamos fazendo essa reflexão, é importante rever de fato as nossas ações dentro da gestão e de fato ter criatividade e ampliar e radicalizar a nossa participação. É isso que eu espero que os próximos prefeitos e prefeitas, assim também como os vereadores e vereadoras que serão eleitos, possam contribuir para que a gente volte a ter uma participação efetiva no nosso país, que hoje está numa situação de desencanto, né, com a política e mesmo com os processos participativos. É isso, eu quero agradecer aí o convite e poder ter participado desse espaço tão importante. Antes de passar para a Neuza, quero só lembrar vocês que na próxima terça-feira, no mesmo horário, às 11 da manhã, nós teremos mais uma dessas nossas reuniões, dessas que o povo moderno chama de live, né, ao vivo, com um tema muito importante para todos vocês, para todos nós, que é justamente a questão do desenvolvimento econômico, tanto urbano como rural. Questão crucial, então não perca, na próxima terça-feira estamos aqui juntos de novo. Neuza, por favor, as suas despedidas. Eu também quero agradecer a oportunidade. Acho que o PT está se reinventando e nós temos um capital construído com muitas lideranças, com muitas experiências muito ricas, Gilberto. E esse tema da formação, do debate, do compartilhamento, ele está voltando com força e, assim, acho que a nossa militância precisa disso. E nada melhor que nesse momento. Esse momento que não nos permite muito a presença física, mas também o avanço da tecnologia está dando essa oportunidade que o partido está aproveitando muito bem. A gente também tem a TV PT aqui na Bahia, muito bem usada. Mas, assim, saudar mais uma vez o Odon, que prazer grande. É muito bom a gente ver essa nova geração. Parabéns. Seria muito bom continuar ouvindo da experiência dele. Ele vai longe. Muito bom isso. Vai. Também agradecer a Nilza, uma especialista aí, uma pessoa que fala com muita autoridade. E que bom a gente ver esse encontro de gerações, né? Um abraço grande para você, Gilberto. Você é um patrimônio nosso, né? A gente sabe que é muito bom isso. E eu também olho essa eleição 2020 com muito boas expectativas. Eu acho que vai ser um ano muito bom para a gente aumentar o número de mulheres nas câmaras, nas prefeituras. Eu tenho tido um cuidado particular, espero que os homens não fiquem enciumados. A gente está fazendo formação também com alguns grupos de mulheres, temos aí umas 130 mulheres já participando, e vejo que é um momento em que realmente há um amadurecimento das companheiras. Acho que essa questão de laranja ficou para trás. Hoje tem mulheres conscientes, né, da necessidade de termos companheiras na política para debater tantas questões que a sociedade ainda, né, relativiza, uma desigualdade tão tolerada ainda. Então, eu espero que seja um ano, 2020, vamos ter grandes vitórias, renovação, e o partido vem reconquistando, né, o seu lugar na história do maior partido desse país, do maior partido referência internacional. Então, vamos juntos continuar nessa caminhada. Obrigada. Muito obrigada a todos. Obrigado, Nilson. Muita força aí para quem está disputando a eleição. Sucesso. Rodão, mais uma palavrinha só para dar um tchau para os rapazes e moças desse país, rapaz. Deixar aqui meu abraço, Gilberto, por essa oportunidade de compartilhar com você esse momento, né, aqui, toda a sua experiência, né, de conduzir
o nosso governo Lula aí com muita maestria, com muita capacidade de diálogo, é uma referência para todos nós do Partido dos Trabalhadores. Também cumprimentar a Neuza, né, pela sua luta, né, como mulher no semiárido nordestino e ter tanto protagonismo, né, também encantando outras mulheres para a luta, né, na Bahia aí. Parabéns, Neuza. E Nilza aqui, eu peguei um monte de ideia de Nilza aqui para tentar tocar para frente aqui para a minha cidade, se Deus permitir, num segundo mandato aqui. Mas queria concluir, Gilberto, dizendo da experiência de ter recebido o Lula, né, aqui na minha cidade. Ele veio para a minha cidade, Currais Novos, eu era o prefeito da cidade, recebi ele num palanque aqui com quase 10 mil pessoas, né, escutando. E a gente, eu lembro de um simbolismo que eu entreguei esse presente na mão de Lula. Um garimpeiro me entregou uma bateia de minério, que ele retirava ouro, né, simbolizando, e botou umas pedrinhas de ouro para eu entregar o Lula. Né? Eu tive a oportunidade de entregar nas mãos dele, com certeza ele deve ter guardado com maior carinho o garimpeiro, dizendo que ele se sentia representado pelo Lula. Né? Então, com esses espíritos aqui que a gente transmite aqui para os nossos companheiros, companheiras, né, para a gente enfrentar essa luta de 2020. Bom, assim, nesse clima gostoso, porque a política vale por isso também, né, gente? Pela fraternidade que a gente cria, nós vamos encerrando, lembrando a todos vocês que essa eleição não é só catavoto, essa eleição é fundamental para a gente acelerar o processo do fim desse governo genocida Bolsonaro. Ainda agora, meus, enquanto nós estávamos aqui, apareceu aqui no meu computador o prefeito de Itabuna dizendo que vai abrir no dia 9, morra quem morrer. Vocês vejam como essa cultura genocida, essa cultura fascista, ela desce, ela vai criando raiz em todo o país. Isso é uma tragédia. Por isso, pelo amor de Deus, o quanto antes, vamos nos movimentar, vamos nos mobilizar. Dia 10 e 11 agora, nós teremos mobilizações nacionais. Cada um faz o que puder. O tuitaço, a panela, o foguete à noite, a assembleia na porta de fábrica, o que puder fazer para a juventude culturalmente fazendo atos simbólicos. É muito importante a gente não ficar parado para acelerar o processo de conscientização do nosso povo, e as eleições serão fundamentais nisso, para que o quanto antes o Brasil retome a sua vida. Um beijo a cada uma, a cada um de vocês, muito obrigado aos que nos acompanharam, e particularmente essas três belíssimas figuras com quem nós tivemos o privilégio de conviver essa hora e pouco. Grande abraço, até terça, se Deus quiser.